Salve, salve, meus amigos, preparando, né, para mais uma sessão daqui a pouco em plenário. E hoje, graças a Deus, nós vamos apresentar, né, mais um projeto de lei. Com esse já são 66 projetos, e esse também é voltado para o público infantil, ou seja, para quem, né, recém-nascidos. É o teste da bochecha. Bochecha, é isso aqui mesmo. E esse teste, ele é muito importante, porque através dele os médicos conseguem detectar mais de 300 possíveis doenças genéticas. E fazendo as logo que o neném nasce, é mais fácil do tratamento, como o teste do ouvidinho que nós apresentamos, o teste do olhinho, por exemplo. Tem pessoas aí que são surdas adultas. Se tivesse feito um testinho da orelhinha quando era criança, hoje estaria tratado. Então, agora tem o teste da bochechinha, né? Que é quando a criança nasce, o médico mexe aqui, aí ele consegue realmente fazer. E a gente vai tornar isso obrigatório em todo o estado do Espírito Santo. Como deputado estadual, é bem claro deixar que eu só posso fazer lei no para o Espírito Santo. Quem sabe um dia eu vou poder fazer lei para o Brasil, mas isso tem que ser lá. E a gente está apresentando, graças a Deus, né, fazendo assim o máximo do nosso mandato. A gente tem uma preocupação muito grande com o público infantil, com os recém-nascidos, porque a minha esperança para um país melhor estão neles, né? E a gente não pode deixar de fazer uma coisa tão simples, mas nem todo mundo se atenta à importância desses testes no recém-nascido. Infelizmente, tinha que ser uma coisa natural, mas a gente tem que fazer, como se diz, a lei para que tudo possa ser cumprido. Eu vou me arrumando que já estou meio atrasado, tá? Então é isso aí. Eu queria que vocês acessassem o meu site, né? Que as pessoas perguntam muito: ah, deputado, qual o seu trabalho e tal? A gente publica nas redes sociais, não dá muito, a gravata com certo. Só no espelho. A falar nisso, ó, paletózinho novinho, ó, jeans, perfeito, não uso forro, é caseiro mesmo, ó, mas fica legal, eu gosto, né? E cumpro a lei, né? Porque a lei aqui diz que a gente é obrigado a usar terno e gravata. E a gente vai fazendo. É isso aí, ó. Tô me preparando. Daqui 15 minutos já estou em plenário, cumprindo a minha promessa que eu fiz a todo o povo capixaba: olhar para todos, tentando proporcionar uma melhor qualidade de vida. E o meu argumento, o instrumento que eu tenho para isso, é através de legislar em prol dessas classes que tanto necessitam.